Olá, eu sou o Miguel Correia, sou locutor de rádio, sou músico e mais uma vez é um prazer estar aqui como embaixador da Corrida para a Vida, que se realiza de 28 de maio a 2 de julho, contra o cancro, à partida vale tudo. Por isso, inscreva-se e apoie esta causa. Venha correr para a vida com a Liga Portuguesa contra o Cancro, contamos consigo. Um grande abraço.